Você sabia que buracos negros fazem som? Neste vídeo, exploramos o lado assustador do universo. Em 2022, a NASA converteu ondas de pressão de um buraco negro real e o resultado é surpreendente. Uma mistura de gritos distantes com uma orquestra fantasma. Mas calma, o som não viaja no vácuo. Foi possível graças ao gás ao redor. Prepare-se para descobrir como o universo guarda barulhos que ninguém ouve, até agora. Se você é apaixonado por astronomia e mistérios do cosmos, não perca o que vem por aí. Curta e compartilhe este vídeo com amigos.